Souto automático Corolla 2020. Carro pilota sozinho. Bem, só faltou testar curvão mesmo, né? Sem muito carro do lado, moto e tal. Pra ver tanto torque que ele ia dar pra fazer a curva, entendeu? Aqui a gente não vai conseguir testar hoje porque não tem. Já pega a direita aqui e a gente vai pegar a saída. Ali dentro não tem umas pistas de duas faixas, uma curvinha e tal, bem sinalizada não? Não. Mais uma volta.